tenho tido surpresas ao longo do tempo, né? Porque como eu vivo numa relação com um grupo de pessoas, de amigos, então você sempre imagina que estes são os seus leitores ideais. No entanto, eu tenho tido surpresas. Pessoas, por exemplo, idosas, têm lido meus textos. Então isso para mim é muito gratificante, não é? Isso torna a atividade literária muito mágica, porque você não sabe quem está depois, quem vai te dar o retorno, não é? Então é sempre uma surpresa para mim, que muitas vezes eu imagino que estou diante de meus amigos e no ato da leitura dos meus textos. E não, eu estou diante de pessoas completamente diferentes daquele universo. Então isso para mim demonstra que a literatura é algo que realmente vai perdurar na humanidade, porque ela tem essa coisa mágica, bonita, não é? E eu realmente ainda acho que o livro é o instrumento mais revolucionário que tem, porque ele não necessita de outro suporte. Ele é o suporte, né? E é o suporte ideal, e por isso que eu tenho tido muitas surpresas e acho que não defino mais o meu leitor. Hoje nós temos muitas pessoas lendo na internet. Eu tenho muita dificuldade de ler no computador, né? Lógico, eu tenho 64 anos hoje, então já estou até viciado com o texto impresso. Mas a juventude tem lido muito, né, na internet. Eu acho que Facebook, tantas outras formas de blogs, tantas outras formas, eu acho que são muito positivas e elas vêm forçando, de certa maneira, o mercado editorial a se abrir. Eu acredito muito nessas novas mídias, acredito muito nessa juventude que está realmente burlando, né, esses bloqueios que existem para que a literatura chegue até as pessoas. Eu não diria que o racismo afeta a minha literatura, mas a luta contra o racismo, sim, né? Então o racismo está lá com a sua perversidade, com a sua razão milenar de existir, né? Que muitas pessoas acham que o racismo nasce na escravidão, ele é muito anterior, porque como eu disse anteriormente, como a humanidade nasce da África, não é? E se espalha pelo mundo, esses grupos que saíram, quando entram em conflito com os grupos que ficaram, não é? A estranheza é total, e é a partir daí que o racismo, tomando o aspecto fenotípico como um dado para a sua luta, então passa a utilizar a cor escura da pele como estigma, né? Então, essa antiguidade faz com que a luta antirracismo tenha muito mais consequências no sentido de compreender como é que funciona isto, né? Esta estranheza de grupos, esse uso do fenótipo, né, para explorar, para violentar, para massacrar. Então eu creio que o que afeta realmente é a luta antirracista, da qual eu creio que a minha literatura, sem que eu tenha propósito, vamos dizer, programático para isso, mas eu acho que ela se insere nesse processo global de luta contra o racismo e também contra o machismo. Eu creio que talvez isso como estratégia, não é? Nós precisamos melhorar os currículos, não é? Como eu digo, dados muito recentes das ciências como a antropologia, a própria história, não é? Tem tido dificuldade de entrar nos currículos, exatamente porque a escola ela acaba reproduzindo, não é? O que está posto, não é?
a dominação de classes. Nós temos uma elite no Brasil que talvez seja uma das piores do planeta, porque é uma elite ignorante. Ela não é uma elite culta, né? Então, por conta disso, é que nós temos essa dificuldade de alterar, por exemplo, o currículo de uma escola qualquer. Lá você vai ter uma diretora, lá você vai ter professores que não querem mexer em temas que são temas polêmicos, não é? Mas se nós não mexermos nesses temas polêmicos, como é que nós vamos avançar? Não é? Como é que nós vamos tornar o Brasil melhor se os nossos alunos ainda estão com aquela ideia de que Deus criou o mundo? Né? Quer dizer, houve uma pesquisa recente de que, comparando alunos europeus com alunos brasileiros, que a visão antropológica é muito mais... Não tem nem comparação, né? Ela é precisa, ela tem provas, não é? Mas nós ainda ficamos com essa coisa. E aí o que que se faz? Se usa todo o racismo que está embutido nos livros sagrados, né? Então aí se justifica explorações, se justifica exploração racial, exploração sexual, porque está tudo lá, né? Negros, mulheres, está tudo lá, se faz uso disso. Então nós precisamos realmente avançar mais em direção à ciência e às artes para termos um país melhor. Por aí você tem uma base, não é, para exigir que as coisas mudem, né? Porque nós sabemos bem que no Brasil nós temos essa história de que da tal lei que não pega. Quer dizer, não pega porque certas pessoas não querem que pegue, não é? Então é isso, sempre há uma resistência quando se trata de falar daqueles, favorecer aqueles desfavorecidos em todos os sentidos. Então acho que essas leis, elas vêm em boa hora reforçar todo um processo de luta, de emancipação das camadas mais violentadas da população brasileira. Literatura sem liberdade, sem democracia, realmente, eu acho que isso é visceral, né? É visceral. Eu creio que a literatura, como eu entendo, né, que é realmente a realização através da palavra de formas de libertação mental, né, eu acho que ela necessita de ambiente, né, no qual ela possa se desenvolver. E o melhor ambiente é o ambiente democrático. Irmão, quantos minutos por dia a tua identidade negra toma sol nesta prisão de segurança máxima? E o racismo em lata, quantas vezes por dia é servido a ela como hóstia? Irmão, a tua identidade negra tem direito na solitária a alguma assistência médica? Ouvi rumores de que ela teve febre alta na última semana e espasmos, uma quase overdose de brancura, e fiquei preocupado. Irmão, sem querer te forçar a nada, quando puderes, permite à tua identidade negra respirar por entre as mínimas grades desta porta de aço um pouco de ar fresco. Eu sei que a cela é monitorada 24 horas por dia. Contudo, diz a ela que alguns exercícios devem ser feitos para que não perca completamente a ginga depois de cada nova sessão de tortura. Irmão, eu espero que esta mensagem chegue às tuas mãos. O carcereiro que eu subornei para te levar o presente me pareceu honesto e com algumas sardas de solidariedade. Fique esperto. Cuidado com a técnica de se fingir de morto, porque muitos abusaram
e entraram em coma. E não esquece o dia da rebelião, quando a ilusão deve ir pelos ares. Um grande abraço deste teu irmão de presídio, assinado Zumbi dos Palmares.